E como é que a maldinha? Sejam bem-vindos para mais uma live aqui com o Mr. Iron. Estamos de volta para mais Pokémon Scarlet e Violet. Vamos então aqui continuar com a nossa Pokédex, que ainda nem aos 200 chegamos, e eles não são 200 ou mais. Isso, como é que tem corrido o vosso dia? Muito sido péssimo, mas não vou entrar em detalhes. Vamos então aqui para o Pokémon. There are massive outbreaks occurring. Milcery. Só Milceries. Hydra. Lovedisk, Taurus. Ok, onde é que eu estou na minha Pokédex? Temos de evoluir o Rhydon. Já por aqui na box, o que é preciso para eles? Que assim é menos uma coisa. Box dos têm de ser transferidos estes dois para uma Electrobuzz. Onde é que está o Magmar? Magmar. Vamos já lhes dar os itens. Este não precisa de item, mas este precisa de Ivanel de item. Speed Kale, né? Onde é que está? Não tenho. By newest first. Ok. Precisa de um Dragon Scale. A newest. Como é que é? Deixa eu pôr o nome. Sort by name. Ora, então C ou scale. Não temos nenhuma scale. MNO magnet. Não, não temos um magnetizer. Mas temos um Mas temos o Electrastenas Electrolyzer. ABCD é. Electrolyzer. Ok, vivo. Magmarizer, precisamos de uma T-Scale, ou o que é que é? Não, já não lembro qual é que é. Mas Pokémons tenham de ser por troca. Por enquanto não tenho. O Rhydon. Preciso de um Protector. Giga I J K L M M O P P P Protector. Também não tenho. Eles devem vender ali na loja, né?
Olo, como é que é? Queres vir ou não podes agora? Snacks. Onde é que é a cena da loja aqui? School Store, tá aqui. Secure Store. Snacks. I like to buy. Então, eu preciso de um protector. Aí, mano, isto está bom, é? Espera aí, antes de comprarmos aqui as coisas, vamos só comprar lá a última região. Falta. É que esse next é dos da equipa. Ok. Donated the upgrade of the polar biome, you get piplups. Já Jesus. Como caralho, a chamada está tão alta? Como é que estás? É tudo. Deixa-me abrir, estou aqui. Pensava que eles iam dar mais alguma coisa aqui na zona dos biomas, mas não. Não, nós demos desbloqueio os iniciais e está feito. Pô, é bué, são 72 Pokémons. É 30% da Dex. Net. Tens 30% da Dex atrás de uma paywall. Basicamente. Basicamente é pay to win. Deixa eu ir aqui só otário para. Se eu depois voltar aqui à escola, isto dá desconecto. Não. Quando entrares dentro do. Para aqui? Não, dá-se Não? conectar, a não ser que podes andar para o ponto que quiseres. Ok. Yon Sorcol. Form a Grop. Deixa eu ver se o parede junta. Mas ele já começou o stream, ou não? Eu vi que Já, já. ele. Então como é que tu. Eu vi que ele mandou a cena para o Twitter, mas não estava a aparecer que ele estava em live. E ele também está na cena de fazer Pokédex. Era o que eu estava a dizer há bocado, Paulo. Eu vou formar os starters e acabar a Dex e depois é que vou, mano. Eu já tinha dito, só tinhas ouvido, desculpa. Não vem agora, né? Ele pode estar a fazer o que ele quiser e a gente vai fazendo as missões. Yeah, mas deixa eu dar, se não quer. Era que eu já me junto. Passou a ligar-te. Olá. Hello. Olá. Rapazinho. Não sejas mal para mim. Uau. Friendly fire. Friendly fire. Friendly fire! Ok. Qualquer Já portal. estou aqui com isso feito. Já vou mandar o. Peraí, tenho que meter internet, foda-se. Já mandei aí o código. Paga a internet. Mano, isso parece que está a escrever qualquer coisa. 5YH1TN.
in... Sihitn. Se for ao contrário, se fosse H-I-N-T, H-1-N-T, era hint. Se a palavra não tivesse nada a ver com isto... Né? Se a palavra não tivesse nada a ver com isto, era João. Era Manel. Era Joaquim. Manel. Joaquim. Y-H-1-T-N. T-N. Um T-N. Um T-N. One T-N. Searching for a group. Olha, um pato. Hello. Um pato apareceu. Vamos embora. It's a duck. Estou tudo fodido. Não estás. Que estás tudo fodido. Eu sei. Como é que é, bro? Estás fecho. Só para a testa, está fodido. Como é que é, bro? Estás bem, mano. Yes. Yes, yes. Vamos embora. Yeah. Não vejo matar-te. Okay. Deixa-me lá ver quem é que eu vou capturar primeiro. Eu estou aí pela cena da Dex. Para ver quem é que me falta. Quero apanhar um Blitzel, que ainda não apanhei. Blitzel. Está naquele spawn por aqui. Qual é que é o item da Kindra? É Dragon Scale. Dragon Scale, dá à procura por Sea Scale. Estás a assumir o género? Dadu é a mesma merda. Não sei, eu estou a pensar que ele tem um Pokémon já. Ele está a chamar. Deve ser uma fêmea. Por acaso é um macho. Ai, caralho, vais ser cancelado, mano. Tu vais ser cancelado. Dragon. Não, só tenho Dragon Fang e Dragon Terra Shard. Tenho que ir para comprar um. Vocês já fizeram o progresso àquela maquinazita? Qual máquina? Já está toda no máximo. Qual máquina? E fiz isso tudo no single player. Qual máquina? No single player. Single player. Na canda. Aquela máquina que está na League Room. Que é para dar items, que aquilo te dá Master Balls. Nani? É o Gacha. É o Gacha. Se daquela coisa, quando chegar a Ultra, já dá, pode calhar Master Balls. Wait. Oh, Chicorito, anda cá. Não tenho nada disso. É, pronto, mas é skill lixo. League Club Room. Porque tu ainda não foste para fazer as cenas do BP. Eita, porque é que tu nem entras à primeira? O que é que eu fiz? Eu não tens a máquina. Por que é que completei a missão? Não, eu fiz uma Santos com três ingredientes. Ah, esta aqui é este, do item printer, será? Sim. Yeah. Sim. Ainda não comprei. Comprei. Bora, critical. Bye. Uau, é uma great ball. Gigante. Eu acho que isto é a goiro do Chicorito a ser o primeiro Pokémon que me aparece. Sim, não é uma Pokébola. É uma Pokébola. Tens que ver a cor é de cima, não é azul. A azul está sempre. Fiz para a great. Mas não é grande, mas não é great coisa. Atenção. I want to make it better. Como é que eu faço para tornar melhor? É great, mas não é great coisa. Mas tens que criar items com as coisas, com isso. Posso fazer deste cada vez, que é o mais rápido. Ah, tenho que imprimir as cenas. Print. Oh, ah, yeah. Print something. Se a gente fizer um ovo de Sanchuru aqui, sai a Lola? Segundo o bioma, acho que sim. Bioma. Sim. Deixa ver, eu tenho 999 cenas de Meowth Fur. Olha. 12%. Fui eu, não fui. Eu fiz por auto-select. O quê? A missão? Era a missão de Terra? Não, eu caí. A minha net está a dar. Hoje decidiu que não. Ah. Dito Gu dá 45%. A gente já tenta daqui nada. Tá bem. O que é o item que dá mais porcentagem? Mete por auto-select. Ah. Deixa lá evoluir aqui o Chicorita. Chicorita.
Há de haver aí uns itens que vão me dar mais do que outros. Ah, sim. Eu acho que até agora o que eu vi que dava mais era o do dito. Acho que estava 68%. Uau! O que é que quer dizer as... O que é que quer dizer as cores? É raridades e coisas assim. Deu-me duas assim brancas, assim muito fraquinhas. Sabes o que é que é? Cinco coisas brilhantes brancas. É normal, bronze, prata e... Prata, dourado. Ouro e rainbow depois. Olha, Dragon Scale. Rainbow? Pronto. Dragon Scale, não preciso de comprar. Boa. Rainbow é tipo as mais raras. Yeah. Rainbow. Deu-me um Air Balloon, Deeper Cloth. Eu já tive 3 Toxic Orb, Dragon Scale. Boa, era isso que eu queria. Aaron, isso vai demorar bem, mano. Vai chegar a um ponto já nem vais olhar para o que ganhas. Sabes que eu olho sempre. Aí então vais ficar aí 3 dias, mano. Vai demorar bem, mano. Tu vais gastar bem BP. Aquele BP que eu não tenho. Exatamente. Aí eu tive bué de tempo a farmar, cara. E agora está a chover, como é que eu apanho o Bulbasaur, mano? Mas ele não gosta de água? Não. Teoricamente sim. Mas às vezes não. Em princípio sim, mas às vezes não. Onde é que ele andai? Anda cá, Magan! Olha o Snipe! Olha, fez a Pokébola ficou amarela, com raios amarelos. Fez lá uma coisa. Sim, um dourado, uma coisa dourada. King's Rock. Não foi o King's Rock, foi um Lucky Egg. Sério? Já agora, isso faz Protects, faz itens assim evolutivos também. Pois, é isso que eu estava a dizer, fez-me um Dragon Scale há bocadinho. Morda de chicoritas, mano. Ninguém gosta destes menos, mano. Os gajos acham que gostam deles, mas ninguém gosta deles, mano. Saiam daqui, seus cornos. It will cost you 200 BP, ok. Há bocadinho fez-me um. Há bocadinho estava-me a dar uma horde de tatigos. Estavam tipo 5 juntos. Mas se corre banhos. Ah, eu já tenho o Scorbunny, é verdade. O Scorbunny é na neve. Porquê? Porque é quente. Ele andar a correr à vontade. Tens a... O que é que ele está na neve? Porque é quente. Sim, é um coelho da neve. Que é branco. Isso é bem racista. Para se esconder na neve. É bem racista. Não, não é? Sabe quando ele dá pé, quando ele dá saltinhos com os pés é que ele pega fogo. Se ele tivesse no terreno qualquer, estava tudo a arder. Ele não pode estar lá. Era o que devia acontecer. Bem, isto é clickbait. Diz-me, ai tal, o Bulbasaur aparece aqui. Aparece o caralho. Ah, olha, ontem depois de ter saído, o Paulo estava a dizer: isto está a dizer que dá Charmander, eu nunca vi aqui no Charmander, eu saio de. Pá, entro na savana e aparece-me lá à frente. Por acaso já vi um. Depois ficaste a jogar isso à cara do Paulo durante meia hora. Não. Não, eu não sou. Eu não me chamo de parede. Eu não fico a jogar à cara de ninguém. Eu só falo factos. Só falo factos. Eu também. Só falo de factos. Às vezes. Não. Pronto, acabaste literalmente confirmar. Já está, vai cortar o cabo. Olha, agora está a sair raiz no juiz dentro dele. Ah, não. É porque é normal. Ok. Terra Poison Shards. Ui, que bom. Onde é que está o Pokémon? Eu tinha de ir para o Coastal Biome encontrar a Galarica Twigs. Foda-se, essa merda demora, mano. Então tenho que evoluir o inglês. Um 15 e 8 no outro, não é? É, 15 e 8. Não, 15 e 5. Acho. Não, 15 e 8, é isso, é. Luís. Quanto tempo é que eu demorei? Foi o Biome Jitman. Como atendeste? Não digaste, não, tens o menu. Por acaso tens. Acho eu. Quem tem? Eu acho que tudo bem. Ué, não sei. Entra-me com qualquer coisa, falo sempre pelo Discord. Enquanto eu tenho que pagar a internet. Não
me pagar, olha. Problema meu. Eu há bocadinho pensei que não ia streamar hoje. Até achei estranho, comentei com o Paulo que até pensava que tu já ias cá estar. Não, faltou uma luz de manhã. Foda-se. Foi mesmo tipo a cara podre, caralho. Não vais streamar agora que tá... faltou a luz. Queres jogar? Não queres não. Não, pode quebrar. Pode quebrar. Foda-se, vejo com o Tonis como o caralho, mas não vejo um Charmander. Ai, um Charmander, um Bulbasaur, mano. Ok, Terrário. Olha um Froakie! Espera, já tenho um Froakie. Já tens o Graninja? Já tenho o Graninja. Eu tenho a dedo de um Bulbasaur e de um Squirtle. Que eu sei que, coitadinhos. Oh, Poplio! Esses são os tempos os excluídos do grupo. Ah, olha para mim, sou o Charizard. Tema de discussão. De todos os trios de starters, de todas as gerações, grupo por grupo, qual é que é o excluído? Primeira e segunda geração é Bulbasaur e Chikorita, mas é pá, tipo... Yeah. É. Não há qualquer argumento. Como é que tu evoluíste o teu Inkay? Eu não consegui. Tens de virar a consola. Eu sei, eu fiz isso e não evoluí. A primeira também não foi, mas eu dei-lhe o Rare Candy mesmo com a consola virada. Também eu? E não funcionou. E estava um bocadinho torta, estava mesmo virada. Estava mesmo virada ao contrário. Tenta outra vez. Ah, se calhar é do comando estar conectado, não é? Ou não? Ah, se calhar. Se calhar é isso. Deixa-me ver se eu desconecto. Ele é pro player, tem que ter pro comandos. Claro, não gosto nada de usar. Eu aqui a usar os Joy-Cons porque me esqueci de meter o meu à carga pela 50ª vez e nunca me lembro de ter aquela merda à carga, mano. No Tilmask eu era para ter metido à carga, nunca meti por preguiça. Depois esqueci de meter e agora para indico disse que nunca tive. Ah, eu sou sempre bem preparado para essas merdas. Popstar Pokémon. Já vai, ainda tenho uma Pokédex inteira para fazer. Mas já disseram que já encontraram. Eu sei por isso mesmo é que ainda estou a focar no Meloetta. O Meloetta está lá, não foi? Também demoraram 3 dias para o encontrar porque não vai lá de nenhum. Ok, sort by type. Agora. Só aparecem mesmo os starters normais, não aparecem. Vira ao contrário, não. Vamos virar isto ao contrário. Eu já tenho o Primarina. Eles estão a nível 68. Qual que das dois... Não é isso. Mas era giro ver tá, tipo um Charizard Tera-type aí na Wild. Não deu! What the fuck? Outra vez! Está ali o Froakie. Apanha um na Tera, pá. Pois nós até encontramos um. Não evolui. Cabrão, não evolui. Não gosto, a minha Switch não gosta de ficar de cabeça para baixo. Ele está a nível aqui, é? 65, 66, pá aí. Este também é mesmo skill lixo. Parece que sim. Foda, bro. Bem, a vida por 6. É normal. Ora bem, um Blitzel aqui no, na savana, onde é que eles andam? Olha, eu não estou a ajudar muito em fazer missões. Ah, pois eu já nem estou online. Não estás cá? Eu apanhar itens, eu hesitava a apanhar itens e damos todos que encontrava à frente. Eu por acaso tenho aqui uma missão de apanhar itens. Ou já acabou? Ah, já acabou. Peço desculpa. Se eu faltar ao teu código, já não consigo juntar-me para nós. Não sei. Não, porque ele já fechou, já partimos. Só desfazendo e voltando a fazer, queres fazer? Não, mas ainda não é tu, não vai deixar. Se nem 10 minutos estive aí. Ontem estava a funcionar bem, hoje não. A gente conversa com ela. Se fosse tão fácil. Oh, filha da p***! Oh! Vocês sabem bem que eu já disse isso e outras coisas. Desta vez é meu ou não? Não, a culpa é a minha, porque eu estou muito longe do router e não tenho nenhum cabo. Puxa um bocadinho para ti.